Canal Verdejante Nação Cultural Paulo Cabeleireiro, mais uma vez, meus amigos, vamos ver a criatividade de um povo sertanejo, principalmente nessa época de festa junina, aqui no nosso sertão pernambucano. E então todos, claro, têm aquela criatividade de enfeitar a sua casa, fazer uma fogueira e curtir um São João maravilhoso aqui no nosso Nordeste brasileiro. Uma das maiores festas que nós temos, claro, é a festa junina. Então, cada um nordestino, ele faz uma fogueira, ele gosta de enfeitar a sua casa. E aqui nosso amigo Monteiro não é diferente. Aqui na Barriguda, São Gregório. Então vamos conhecer a criatividade do nosso amigo Monteiro. Um abração para Juca, Francisco, Alzira, sua mãe, Rubão, enfim. E então, meus amigos, quem é que não tem o prazer e a felicidade de morar, conviver num lugar desse, afastado da cidade, barulho e viver aqui na harmonia, nesse sertão, cheio de privilégio, de natureza, de calma, tranquilo, de paz. Aqui ao lado já tem um sítio do nosso amigo Chico Diquinzinho. Um abração aí pra Eda, Chicão, Lobão, enfim. Eles também aqui convivem com essa natureza deslumbrante. Onde a mente da gente funciona de forma mais... Ali para a direita é a casa do nosso amigo Hipólito. Hipólito, filho de Antônio Pote. Foi barbeiro por muitos anos aqui na nossa cidade de Verdejante. Um homem direito e paz, honesto. E sua família, claro, teve a quem puxar. Chegando na casinha aqui do nosso amigo Monteiro. Sua fogueira já feita. Fogueira bem criativa, bem organizada para queimar-se na noite de São João. Monteiro tá dormindo. Monteiro! Só tem um radinho ligado. Acorda, Monteiro! É muito cedo também. E aqui as belezas naturais do nosso amigo Monteiro. Essas aqui tá com o dia contado. São João tá chegando. E é assim. Sertão pernambucano, sertão brasileiro. Uma simples casinha, uma simples morada. Mas a felicidade mora aqui. Pessoas que têm criatividade, que sabem proteger a natureza, que sabem aproveitar o espaço, com árvores, frutas,
E enfim. Pé de jatobá. Onde a casaca de couro. Fazer também seu ninho, compartilhando com essa beleza natural. É isso aí, o Monteiro não está presente. Eu acho que ele deve ter saído. Mas com autorização dele, claro. A gente também não podemos demorar porque temos que trabalhar. E é isso aí, mostrando a beleza, a criatividade do nosso amigo. No seu pequeno sítio, mas bem organizado. Só lhe digo, meus amigos, que agora no São João aqui vai estar em festa. Ele, sua família, Alzira, tudo, seu atendor. Vai estar em festa porque ele é criativo. Ele é uma pessoa. E vocês aí, seus irmãos que estão em São Paulo, aquele abração. E vocês estão, garanto, estão com água na boca em ver aquelas galinhas, ver essa fogueira. E esse pai tá aqui para ouvir um forrozinho na noite de São João. É ou não é? Rodrigo, aquele abraço, Rodrigo. Vai meu abração para Zé Maria, Maria Perpétua, Zé de Anchieta Pinheiro, aquele abraço meu amigo, Dedé Terezinha, Zé Café, Zé da Onça, Rosilene Barbosa, Zé, aquele abração, nosso amigo Edgar, Belo Jardim, todos os seguidores do canal Verdejante, Nação Cultural, JB, canal JB, nossa, aquele abraço, Tony Rufino, Cida Sertão Mamoeiro, canal Sertão Mamoeiro, as Amorexas do Mamoeiro, nossa prima Neguinha, eu e você, do sertão, enfim. Canal Verdejante da Ação Cultural, encerrando mais esse pequeno vídeo, para todos os seguidores do canal. Aquele abraço, Carlos DF, Brasília. E todos os seguidores, Mazagão, já fez a fogueira, Mazagão? Aquele abraço.